fazer mais alguma coisa lá, Marcelo? Lá não. Podemos emendar a conversa aqui? Claro. Então, quem não assistiu outro vídeo, nós estamos aqui na Organice, que é um centro de... compostagem urbana. Compostagem urbana. O link eu vou colocar aqui em cima do outro vídeo. E agora o Marcelo, né, que é um dos responsáveis por isso, vai contar pra gente o que, que ele faz com uma parte do material, com a terra, né, que sim, resulta sim. Aqui. Terra de, da compostagem. É. Isso, da compostagem. É, bom, a gente que está no Viveiro Fotossíntese, que é o meu empreendimento também. É, o Viveiro ele foi construído todo pensando nessa questão de trazer a educação ambiental na prática, de receber escolas e tudo mais, né, para poder ensinar. Sou professor, né, nessa área de educação ambiental, então acabo lecionando e também vendo a necessidade de trazer os alunos para a prática. E aí eu estou falando de alunos e alunos de 0 a 100 anos. Uau. De todos os formatos possíveis, né? Então eu dou aula para deficientes de agroecologia, eu atendo idosos de terceira, quarta idade, crianças, adolescentes, enfim. E aqui você mostra o processo da compostagem? Sim, a gente mostra o processo da compostagem. E o que você faz com a terra? Exatamente. E o Viveiro, por causa da pandemia, não pôde receber nenhum tipo de aluno, né? Então ficou tudo muito virtual. E ele precisava se manter de alguma forma. E a forma que eu vi para se manter é de utilizar a terra da compostagem para fazer as mudinhas, né, de hortaliça. Então a gente tem as mudinhas, deixa eu mostrar as mudinhas. Ah, foi por causa da pandemia que você passou a... A produzir. Para então, venda. Algumas plantas eram de coleção, né, eu sempre gostei de plantas. Também comercializava, mas o foco principal era a educação, né, a parte educacional. Deu a pandemia, travou tudo, eu pensei em... Tinha muito tempo, né? Ficou tudo muito virtual. Uma hora e meia só de aula e o restante do tempo, o que, que eu vou fazer? E aí eu comecei a produzir todas essas mudinhas de hortaliça. Uhum. Então hoje as mudinhas de hortaliça, elas cumpriram um papel dela, né? Então é tudo feito por encomenda, as pessoas chegam aqui, encomendam, porque é muito perecível. Então não posso... no dia certo, exatamente, né? No dia certo para eu poder... entregar pro cliente a mudinha bem formada, né, toda preparada para isso. Legal. Agora, o substrato não é a sua terra, né? É a terra da Organice. É? É. Bem peneiradinha. Tem casquinha de ovo. Isso, e tudo. Tem casquinha de ovo. Então, eu falo que as mudas, elas não são certificadas como orgânico, mas elas são orgânicas, porque a semente não tem nenhum tipo de química. É uma empresa bem bacana que faz isso, né? Não tem certificação orgânica também, mas é a empresa que não usa nenhum tipo de química para poder tratar a semente. Então, é uma semente sem tratamento. A terra da Organice, que é uma terra que é feita a decomposição de resíduo doméstico. Hoje é a água da chuva. Uhum. Então, eu não estou utilizando nenhum tipo de insumo fora dos padrões orgânicos, né? Ô, Marcelo, não tem a certificação. Tem uma dúvida que o pessoal que usa semente que não é, que é orgânica, sem tratamento químico, fala que tem uma perda muito grande. Verdade? Sim. Depende muito do jeito que armazena e de qual é a espécie, né? Precisa adaptar essa espécie ao local. Então, às vezes a gente... A perda da semente mesmo. A perda da semente. Da germinação, porque assim, a planta, às vezes, ela não está adaptada. Então, se ela deu semente na primeira geração, a próxima geração, ela vai ter perda. Então, você precisa adaptar. São 10 gerações para você poder ter a semente. É bastante geração. Selecionando aquelas... Para ela se adaptar. Então, a taxa de germinação vai aumentando cada vez mais. Olha que interessante. Então, precisa... 10 gerações. Depende. Tem 10, tem umas que são 15. São mais. E aí, 15 gerações não são 15 anos. É plantio... colheita, sim, imaginei, semeadura. Tá, então, 15 ciclos de cada planta, né? Isso, exatamente. 15 ciclos. Eu produzi aí para bastante produtores aqui da região. Essa época do ano é uma época que eles não compram, então vai voltar agora, em março, volta, né, o plantio de brócolis, rabanete. Agora tá chovendo muito, então tá perdendo muita muda, então deram uma parada, uma segurada. Né? E aí eu fui para uma outra área que eu gosto bastante, que são as suculentas. As suculentas, elas são mais rústicas, né? Pra muito lidar. Mais. E a terra que é produzida na Organice é ideal para ela, porque ela precisa de porosidade e matéria orgânica. Então a terra que é gerada, né, o substrato que é gerado, é específico para isso. E hoje, se a gente for comprar num garden center da vida, uma terra dessa, cara, custa aí lá, 40, 50 reais um saco de 20 quilos. É bem caro. Então, vocês estão vendendo terra também? Por enquanto não, a gente não vai conseguir suprir a demanda, cara. Não, né? Tem terra, eu mas ela não mesmo. Não é em grande quantidade ainda. Porque você usa para dar o retorno para os clientes, né? Isso. Que fornece para vocês a matéria-prima.
E também está usando agora para produzir mudas e vasinhos. Sim. Tá. E aí não sobra muito para poder comercializar. Vai ter uma hora que vai ter, porque está crescendo muito, né? A quantidade de clientes, a quantidade de resíduo que a gente recebe. E também as etapas de compostagem. Então tem composteira que já está sendo aberta para a gente poder fazer o processo de compostagem. Então está sendo aberto novos espaços de novos compostagem. Novos espaços e locais, porque a gente precisa deixar elas maturando. Então ela fica parada 3 meses. Ah, tá. 3 meses antes de estar pronta para uso. É. Porque aí ela faz toda a maturação, ela fica em formato de terra, uhum. peneira, e aí sim a gente utiliza. Então tem lotes que vão ser abertos. Sim. Então demora um tempo ainda para ter um grande volume de terra. Mas ele vai chegar. Vai chegar esse tempo. Vai chegar. Um momento vai chegar. E aí sim a gente vai começar a pensar numa comercialização bem parecida com o biofertilizante. O biofertilizante, ele é mais rápido, porque na primeira semana já está saindo água da... Então tem para vender? Sim, tem. Tem, então se a pessoa quiser vir aqui no ecopátio... Tem o biofertilizante, ele vai sem a bucha, uma pena, né? Porque não vai ter bucha para todo mundo. Para todo mundo, é. Mas o biofertilizante, ele está sendo comercializado aqui. Mas o Marcelo, é o seguinte, muitas pessoas de outros estados, elas assistem esses vídeos. Uhum. Vocês teriam condição de mandar pelo correio isso? Ou já Melhor vir buscar aqui? Existe a opção de mandar para o correio, mas a gente não tem aí esse... Nunca fez, né? Então a gente precisa estudar como que faz. Como vai fazer, né? Por enquanto, se a pessoa vier aqui para no horário certeza, comercial... Com certeza. A gente vai botar o endereço aqui embaixo, na inscrição, as pessoas podem ir no horário comercial comprar. Beleza, certo? É isso. Ó, o viveiro está aberto aí para as pessoas também quiserem visitar. Mas eu tenho um monte de pergunta aí, peraí. Pô, então, aqui, ó, já está me parecendo uma agrofloresta, tá vendo? Não tão agro, porque não tem muita coisa de comer aqui, né? Mas é uma florestinha, né? Você é adepto do sistema agroflorestal, é? Sim, com certeza. Com certeza, né? É sistemas de regeneração, né? De comida e também de ambiente. Você me falou ali de uma área pequena ali, deve ter uns 10, 15 metros quadrados, uhum. que a gente viu formando, né, no, a horta, faz uns 2 anos, sim. E que você disse que já é autossuficiente, que não precisa nem regar e nem colocar matéria orgânica. Não. Ela mesma já supre as necessidades dela. Como é que funciona isso? Porque para mim isso, e para muitas pessoas, vai parecer uma mágica, uhum. né? Querendo ou não, é uma mágica da natureza. Da natureza. O que eu fiz? Eu respeitei os processos de evolução da natureza. Então imagina comigo que se eu pego uma área igual aquela e deixo ela abandonada, ela só tem uma terra por cima, né? O que vai nascer primeiro? Vai nascer o capim, vai nascer uma grama, uhum. vai nascer plantas mais rústicas. Pra quê? Pra dar condições de outras plantas poderem se desenvolver naquele espaço. Vai a própria natureza, ela vai criando condições para deixar complexo. Então a agricultura orgânica... agroecológico e agrofloresta nada mais é do que copiar essas... Exatamente, a gente copia o que a natureza faz há milhões de anos, milhares de anos. Mas ali, por exemplo, tem mandioca, tem milho, você vai retirar isso. Sim. E daí, você não tem que repor? Sim, eu vou colocar, mas conforme as condições, tá. né? Então eu tirei a mandioca, tirei o milho, aí eu vou, o que eu vou implantar? Vou implantar uma planta que respeite aquele processo que se encontra o sistema. Então, tá, você não vai colocar mais matéria orgânica ali? Não precisa. Não. Porque no máximo que eu vou fazer é pegar o milho, triturar a palha do milho, triturar e derrubar ele ali e vai ficar ali. Ah, mas o grão você vai comer, né? A espiga sim. É. Mas o pé do milho mesmo eu vou deixar ali. Como se fosse uma árvore que cai dentro de uma floresta uhum. e dá aí alimento para a vida. Então legal. As plantas elas derrubam folha, fruto, flor... E aí vai abastecendo, né, essa terra. A terra era péssima ali. Era horrível. E aí agora já tá numa condição que aceita tudo, tudo cresce. Agora você escolheu as espécies que você colocou ali, sim, né? Escolhi. Tem o margaridão, não lembro mais o que tá por baixo. É margaridão, tem um peixinho da horta, né, que o é uma peixinho punk. Consegue naquela sombra? Não muito, não então tem que fazer algumas podas, né? Ah. Mas é porque eu gosto do peixinho. Porque senão... Ele no sistema, ele ia embora. Ir embora. Quando criasse um pouco mais de sol para ele poder crescer, aí sim talvez ele voltasse. Uhum. Mas como eu gosto do peixinho, eu faço algumas podas para entrar um pouco de luz. Aí tem alecrim também. Tem bastante alecrim ali. Ali? Ali. Alecrim para mim sempre foi uma planta que gosta de muito sol e ambiente mais seco. É. Mas tá ali. Tá ali. Eu nem vi ela. Por causa das relações, ele não tá 100% saudável, assim, bonitão.
ele tá com as folhas um pouco miúdas também por causa do sombreamento. Mas a questão do solo tá ideal para ele, porque é um solo fofo, né? Uhum. Permeável com bastante matéria orgânica. Bem parecido quando ele é nativo. Ele é nativo do Mediterrâneo, pois né? Pois é. O alecrim. Só falta um pouco de sol ali para ele. Só um pouco de sol, mas é porque cresceram outras plantas maiores. Mas uhum. É que ele já tava ali antes. Aí você você ficou com dó de tirar. Sim, eu sempre deixo, vou deixando. E aí vou criando. Mas o milho, a mandioca, a abóbora, a batata doce, uhum. Tem outras plantas, chuchu, tem bastante chuchu. Ali? É, aqui ó, esse chuchu que sobe. Já colhi muito chuchu. Ah, também. Ele tá vindo até aqui. Eu coloquei ele pra subir pra cima do viveiro. Ô Marcelo, muito, e as punks chuchu. Que eu adoro? O que você tem aqui? Ó, tem um monte. É. Tô fazendo muda. Muda de punk, ah, isso é o máximo pra mim. As cabaças, eu tenho a cabaça normal, a cabaça dinossauro, tem a celósia. É tudo feito em parceria com a galera do Mato no Prato, são grandes amigos, né? Uhum. Que... Eu queria entrevistar esse povo, você tem contato deles? Claro que tem, então eles são ótimos, cara. Eles têm um canal, né? Sim, tem um canal. Ah, Bia e o Arthur. Eu quero conversar com eles. Poxa, eu passo sim. Eles estão onde aqui? Eles estão no Jardim Paulista. Eles são daqui de São José? São daqui de São José. Aff, Maria, eu pensei que eles eram de outro estado e tal. A casa deles é fantástica, cara, tem punk pra tudo quanto é lado, é lindo assim. Pronto. E fui tomar um café um dia na casa deles e... Marcelo, leva essas sementes aqui, produz lá um pouco de muda pra gente. E aí eu produzi pra eles, né? Num projeto aí bacana. Mas eu também produzi pra serem comercializados, né? Fora do projeto. Então, ó, quem não conhece o Mato no Prato, eu vou botar o link do canal aqui em cima, porque eu gosto muito desse canal. Isso é... Celósia, eu não conheço essa punk, Marcelo. Explica pra mim. Você vai lembrar dela rapidinho. Você já era a parede do Caruru? Do caruru? É, sim, é um amarantus, né? Aquela semente de amarantus que a gente compra um pão de amarantus, uh-huh. É dessa semente. Sim, é dessa semente. Mas a gente consome ela a planta inteira? As folhas. A flor é bem peluda, né? Não é tão saborosa. Uh-huh. Mas as folhas, sim, e a semente. É, aqui tem mais, ó. É a câmera. Ah, isso aí tem pra vender hoje? Sim. Eu posso levar? Oba! Celósia. Já ouviu falar do feijão borboleta? Não ouvi. Clitória. Ternateia. É uma outra planta. Aquela que é azul. Medicinal também? Medicinal. Você coloca na água e a água muda de cor, né? Conforme o pH da água. Eu fiquei sabendo essa semana da existência dessa planta. É Clitória ternateia. Ah, tem um nome aqui, ó. Aqui. É, nome eu identifiquei. Né? É. Eu gosto de colocar no engenheiro é bom que por causa disso, não tem moringa, dúvida. Moringa. Que é bem famosa também. Uhum. Aqui a gente tem Bertalha. Bertalha. Bertalha verde e a Bertalha roxa, né? Ah, então... Que é mais difícil de encontrar. Essa roxa eu nunca vi. É bem mais... Onde é que você arruma semente disso, cara? Eu encontrei num jardim na rua. Na rua? Sabe aquele onde tem a árvore e tem uns jardinzinhos que ficam em volta? Sei. Eu cheguei, peguei a semente e falei, olha, Bertalha. É porque eu identifico, né? Sei. É. Peguei, dá muita semente. E aí eu coloquei na terra e pegou. E a semente dá pra usar quando ela tá ainda úmida, né? Sim, ela brota, né? Sim, dá pra... Cara, você faz do jeito que eu faço. As pessoas me perguntam, onde que eu arrumo semente? Eu falo assim, olha, começa a procurar e observar e perguntar. Para os vizinhos, que você vai achar um monte de coisa perto da sua casa. Quando a gente faz isso, cara, abre possibilidades absurdas, porque a gente conhece o vizinho, aí o vizinho, não, o tal fulano tem isso lá na casa dele, cara. Aí você vai na casa dele e descobre mais outro tanto de coisa. Pronto, a gente volta naquele sistema que é como se fosse antigamente, onde existiam os mutirões, onde existiam as trocas. Eu sou a favor do escambo, sou muito a favor de escambo. Aqui, ó. E esse tipo de escambo, cara... A gente precisa ter espécies nossas preservadas. Hoje a gente tava falando de alimentação da compostagem. A alimentação diversificada, de novo, na diversidade... Inclui essas moças aí. Inclui. Hoje a gente tem 20 espécies básicas que a gente consome. 20 apenas. Né? Se a gente for olhar no nosso prato, o que a gente vai ter? A básica é espinafre, pepino, cenoura... Isso até é mais chique, viu, Chico? Falando de arroz, feijão, alface... O que a gente come? É o tomate? É muito, muito básico. A gente tem 500 espécies, cara, para serem consumidas e identificadas. As que estimam-se que são 5 mil espécies, cara. 500 é que já foi identificado. Que a gente pode consumir. Tá no livro, cara, no livro do Knupp, de punks, né? do Knupp e do Lorenzi. Cara, então, ó, esse aqui nasce que nem praga, cara. Caruru é outra que nasce que nem praga. Então, mas essa é uma planta nativa? É, não é nativa. Ah, tá. Não, porque eu nunca vi isso aí. Não é nativo.
Eu achei que era parecido com o caruru, mas eu nunca tinha visto. Não, não é nativo. Tem um caruru que é manchado, assim, sim, de folha arredondada, sim, né? Sim, sim, tem. Eles são parentes, né? São tudo amarantos. Tudo amarantos. Tudo amarantos. É, só que não é nativo. Uhum. Então, isso tem umas que são nativas, tem umas que não são nativas. O que caracteriza a punk é a espontaneidade de crescimento, ela nasce espontânea, não necessariamente ela é nativa, e as partes que a gente consegue consumir dela. Então, às vezes é raiz, caule, folha, flor, fruto, fruto imaturo. Então, não é bananeira. A bananeira a gente come fruto maduro, fruto imaturo, o coração dela, né, o umbigo, a flor. Ah, tá. A inflorescência, a flor. A inflorescência é o umbigo. A flor são os tubulares que a gente faz, caponatas, enfim. Mata no Prato faz isso muito bem. Que sou legal. Péssimo pra cozinha, tá? Eu sou bom pra plantar. Esse aqui é um pepinículo. Ah, é um pepininho bem pequenininho, assim. Isso dá no mato aí? Dá no mato. É, já me falaram muito dele dá no e mato. Eu nunca tinha visto, cara. E aí quem trouxe foi o Lucas. É. Ele trouxe uma estaca e eu coloquei aqui e pegou. Ele tinha isso? Então, uau. Eu acho que sim. Não roubou de nenhum lugar. Tomara que não. Ah, vamos falar mais da celose? Tem propriedades medicinais dela ou não? Tem, mas tem. Eu não Você sei não de sabe, cabeça. Né? É, de cabeça eu não Bom, sei. Bom, a moringa todo mundo sabe que tá na super moda, né? Ferro é alimento, super proteína. Alimento. E essa aqui é a Clitoria tenata. Também ela tem propriedades medicinais. Sim. E a Bertalha eu sei que se come direto, o pessoal lá mais do Espírito Santo, Rio de Janeiro, que tem o hábito sim, de comer. Sim, tem bastante sim. proteína também, bem parecido com a moringa. É. E a Ora Pronobis também? É, bem parecido. Tem Ora Pronobis ali. Você tem? Tem. Legal. Tenho várias outras plantas, além disso. Eu tenho esse aqui que é o manjericão cravo. Você chama de manjericão cravo? É. Eu chamo de alfavacão. Ah, na alfavacão Bahia chama eu conheço outro. É? Outro por alfavacão? É. Cara. Esse aqui é manjericão canela. Manjericão canela. Você conhece esse? Conheço, quero cheirar. Vamos ver se eu conheço mesmo. Ai, cara, eles têm tantas nuances, aí eu não sei, já tô na dúvida. É, lá no finalzinho é um cheirinho de canela, é, né? É, tem sim, tem sim. Mas são todos manjericão canela desse? É, esse aqui eu conheço como alfavacão. Esse. Ah, esse que você conhece por alfavacão? É, esse aqui. Ah, é que tá. Mudou esse tipo um pouco. E eu pensei que era esse que você ia me dar pra cheirar. Tá, então não é. Esse é o basilicum. É, o basilico. Não, eu não conheci esse canela, não. É, esse é novo, é novidade. Agora, vamos falar desse aqui, porque esse aqui, na Bahia, chama-se quioiô cravo. Quioiô cravo? Tem um quioiô que é igualzinho esse, que tem cheiro de caldo mage. E esse tem cheiro de cravo. Uhum. Então, são variedades. Eu sei porque eu fui na Bahia recentemente. Sim. E aprendi com eles. Que lá. Legal. É, eu... Bom, é essa trapoeraba, essa trapoeraba. Essa é uma punk também, é, né? É uma punk. É. Essa daqui. Diz que a gente precisa escaldar ela antes, né? Sim. A primeira, porque ela tem algumas coisas que não são... Que é caramuela. Caramuela. Tá vendo? Tá nascendo aqui. Espontâneo também. Deve ter caído alguma batatinha. Aí nessa sombrinha, né? É, na sombrinha. Ele tá procurando o sol, né? E aí ele vai saindo. Que massa. Aqui eu tenho araruta. Ah, taioba roxa. Isso é taioba roxa? É. Cara, as pessoas me perguntam isso é taioba, eu falo não. É, taioba mas roxa. Essa é de comer? É de comer, mas é bem mais rica em ácido oxálico, então pode Então ela pica mais. Tem que ferventar mais vezes, né? Tem que ter um processo. Eu gosto porque ela é bem ornamental. Ela é ornamental. Então, eu deixo ela aqui. Você sabe que é taioba por causa da conformação da folha, é isso? E sim. Também dessa barrinha que margeada, tem. Margeada. Né? É. Tá vendo aqui? Essa é a entrada. Ela tem a entrada. É. E eu também perguntei, é importante a gente identificar. Eu sempre falo isso para as pessoas, não fica com a informação de uma pessoa só. Sim, eu perguntei para o pessoal lá do Parque da Cidade, né, que eles tinham... O Bule Marques usava muito para paisagismo. Paisagismo. E aí eu perguntei para eles se era comestível, eles falaram que era, mas tem que tomar cuidado com relação à quantidade de consumo e como prepara. É, quem sofre do rim não é muito legal, né, comer essas coisas. Até a azedinha também é bom evitar, né? É, esse aqui é araruta. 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 Tem araruta, bastante. Eu lembro das vovós antigas, porque fazia biscoitinho de araruta. É, eu já comi. Essa parte. Minha avó não fazia biscoitinho de araruta. Uma pena. É que as minhas tias moravam na fazenda. Ah, legal. Bom, aí aqui dentro do viveiro é isso, né? Pra fora a gente tem bem mais pan. Você te falou também que tinha aqui a Ora Pronobis, cara. Será que é uma que eu vi ali pra lá? Ela tá aqui, ó. Ah, ela tá aqui. Ah, essa aqui, né? Isso, a Ora Pronobis. Ela tá em vaso, então é possível a gente cultivar ela em vaso.
quem mora em apartamento consegue ter. Dá, né, pra planta. Ter, bota perto da janela. Perto da janela, uma planta que é da família das cactáceas, então ela é mais rústica com relação à quantidade de água, sobrevive adubação. Sobrevive bem, né? Vai tranquilo, não cresce muito, né? E é bem... Uhum. Produz, né, uma quantidade interessante de folhas. Não vai ficar igual se a gente plantasse no chão. No chão, né? Ela, claro, fica... que não. E ela pega de galho, né? Pega, você quebra galho. Um galinho ali, uhum, enfia na terra. Tem que prestar atenção que ela tem bastante espinho, né? Na hora, então, de colher, né? Na hora de colher. Tem umas espécies que já estão vindo sem espinho. Ah, é? Já. Uma... Interessante. É, já estão produzindo, oh, as espinhas. Você sabe a origem dessa planta? Porque eu já li me sobre falaram, ela, mas faz tempo que eu li. O pessoal da roça fala, não, é daqui mesmo. Eu tenho umas histórias muito interessantes. Mas eu acho que já veio faz tempo. Sim, você conhece a cidade de Sabará, em Minas Gerais? Sim. Você conhece a história da... Não. É uma história bonita que a Ora Pro Nobis, ela tem esse nome de Ora Pro Nobis, porque lá na cidade de Sabará, existe um festival, né, de Ora Pro Nobis. Lá tem sorvete, bolo, tudo é feito de Ora Pro Nobis. E nessa cidade, há muito tempo atrás, quando estava se construindo a cidade, os escravos eram privados de algumas alimentações, uhum, e eles consumiam Ora Pro Nobis. A planta era usada como cerca viva para cercar propriedades, e eles usavam essa planta para consumir e terem energia para poder trabalhar, porque era um trabalho muito árduo, assim, carregando peso o dia inteiro, ainda sofrendo tudo que os escravos sofriam naquela época, né? Passou muito tempo, né? E as pessoas muito pobres dessa cidade ainda consumiam a Ora Pro Nobis por tradição, né? Às vezes o bisavô, ficou, o avô, né, na alimentação. Fica. E só que a igreja não gostava de usar, porque falava que era de escravos e não deixava ela, as pessoas consumirem. Falava que não era legal, que fazia mal. Só que aí, o que acontecia? As mães levavam as crianças junto com ela para a igreja. Aí ficavam lá rezando. Aí quando o padre falava, ora pro nobis, é uma oração, todo mundo fechava o olho. Era o sinal para as crianças saírem, coletar as folhas e levar para casa. Então, tem esse nome. Eu não sei se ela é brasileira, eu acho que ela não é brasileira. Eu também acho que não. Mas não tem essa é teria muito vindo tempo. Com as navegações dos portugueses, né? Ou com os africanos, né? Sim, pode ter vindo com eles. Porque a melancia veio, né? A melancia é uma planta que veio no navio negreiro, num saquinho de semente que caiu e aí foi se multiplicando. Não é diferente a Ora Pro Nobis, que provavelmente, com certeza, eles devem ter aí trazido da região deles. Eu não tenho certeza, tem que pesquisar. É uma história que você escutou, né? E a história tá no canal, né? Eu assisti um canal no YouTube falando sobre esse festival de Sabará. E quem contou foi uma pessoa de lá. Uhum. Então, é bem bonita essa história, né? Beleza. Uma planta que é bem forte, né? Tem uma... Sim, eu gosto muito da Ora Pro Nobis. Eu, sinceramente, deixei de consumir bastante. Assim, eu estava consumindo uma grande quantidade, aí eu comecei a abrir para outras plantas, né? A Bertalha é uma delas. Bertalha é bem gostoso, né? Eu gosto bastante. Você sabe aquela que é o Beldragão, que dá aquelas... Major Gomes. Major Gomes, sim, é. Sim, conheço. Aquela para mim é uma... Você gosta também? Eu acho ela muito gostosa e ela é espontânea, ela é muito rústica, né? Não dá nada demais, né? É. Às vezes eu tenho que tirar ela, porque nasce bastante lá embaixo. Nasce bastante. Eu tenho que tirar e dispensar ela. Uhum. Eu gosto da semente da Major Gomes. Para comer? Para comer. Ela é bem pequenininha, cara. É uma poeirinha preta, assim. Mas esse tem sabor? Aperta, tem sabor. É um sabor, assim. É mais crocância, né? Mais crocância. Mas eu gosto, cara. E tem a função da chia. Sei. Que faz aquele muco. Ajuda muco não, né? O bolo a andar mais fácil. Exatamente. Cria esse gel. Que legal. Bem legal, cara. Né? Eu não sabia disso aí, não. Pois é. Deixa eu mostrar uma outra. Mais alguma? Diferente, né? Um hortelã todo variegado, né? Ah, esse aqui é hortelã? É. Ah, é hortelã. Eu pensei que era boldinho. É, não é hortelã. Nossa, mas ele não tem muito cheiro de hortelã, né? Muito fraquinho. Ou é porque ele tá na sombra? Eu acho que ele é porque ele tá na sombra. Ele tava se recuperando. Uhum. Coloquei um pouco de matéria orgânica. Esse hortelã é interessante. É bem diferente, né? Mas é uma variedade modificada, né? E aqui na horta a gente tem mais um monte de outras. Aqui é a horta que não precisa mexer. Tá? É. Não, tá vendo? O mamão nasceu sozinho, não foi eu que plantei. Mas ele tá meio triste aí, né? Esse mamão não tá bem. Alguma coisa aconteceu aí que... A função dele vai ser fornecer matéria aí pro sistema. Sim. Eu vou tirar sempre ele mais pra frente. Isso aqui é a Artemisia ou não? É um tipo de Artemisia. É um tipo de Artemisia, né? Chama de Losna Brava. Losna Brava. Olha lá, abóbora. Ah, é abóbora ali, abóbora jacaré.
Tem outra aqui no pé. É. Então ela tá nascendo. Muita. É, aqui eu tenho o peixinho da horta. Ah, a Bertalha ali. É, tem uma Bertalha grandona nascendo aqui. Também espontânea. Olha o capim-limão. Então, o margaridão. Margaridão é uma punk, né? É, sim. As flores, né? Se não pra me comer? Engano, se não me engano, são as flores não que se consomem. Não sei, eu nunca comi. Eu uso ele pra matéria. Matéria, ele eu produz corto muita matéria muita, orgânica. Cara. Eu cortei isso aqui há um mês atrás, olha só. Eu sei que lá embaixo. Eu sei que pra fígado, digestão, o chá é bom. Ah, é? Das folhas. Das folhas, é. É, o pessoal chama de estomalina esse aí. Eu tenho problema sério de digestão. É? Sério não, né? O problema é que você precisa dar alguma atenção, né? É. E você deixou essa gramínea dominar aí? Ela nasceu... Telefone? Ela nasceu espontânea. Ela é danada, cara. Porque aí, pra roçadeira, passar na roçadeira aqui, ia ser ruim, né? Porque ia pegar a abóbora. Então eu acabei deixando. Mas você vai tirar, será? Ah, pô, atende aí. Aí que é o tal do peixinho. É, ele tá, assim, né, meio triste, não tá muito feliz por causa do sombreamento. Mas tá rolando, vai... Depois eu vou fazer um manejo, onde eu vou dar um pouco mais de luz pra ele, vou conduzir melhor a Bertalha, né, tá vendo? Valeu. Ela é tipo uma trepadeira. Ah, eu quero que ela subisse no margaridão. É que choveu muito forte por esses dias. Agora aqui tem uma... Essa aqui é aquela árvore de rua? É, amendoeira? Chapéu de sol. Chapéu de sol, é. Ela. Nasceu também espontânea junto com a terra que a gente, às vezes acaba vindo pra cá, né? Um pouco do substrato. Legal. E Itaioba mesmo você tem? Não tem? Tem também? Tem. Ela tá aqui nesse buraco. Então chama de buraco, né? Mas é um jardim de chuva. É um jardim que acumulava água aí, exato, né? Exato, e ele foi feito por causa da drenagem, né? Lá de cima, a água vem, e aí ele foi feito aqui pra poder armazenar uma quantidade de água e não criar erosões pra fora do terreno. Porque antes aqui era uma bagunça com relação à erosão. Ah, então você concentrou aqui num lugar que a planta absorve... Exato, e aí eu coloquei... O que eu plantei aqui só foi a bananeira. O resto, tudo nasceu... Essas flores, tudo? Tudo. Fui jogando semente... Ah, foi jogando. Fui jogando, tá. Né? Espontaneamente, não, mas... É. Ó, sem critério nenhum, viu? Sim. Fui jogando só pra ver se nascia, não nascia. As abóboras também foram todas sementes que foram jogando. Tem aquilo lá, groselheira? É, a vinagreira. Vinagreira, aliás, é. Isso. Ah. Então tem batata roxa, tá vendo? Batata roxa. Batata doce da roxa. Isso. A vinagreira. A vinagreira. A taioba. Você consome a vinagreira ou não? Sim. Consome? Mais quantidade até do que as outras punks. É? Bastante gosta... folha. A folha. Sim, é. Crua, cara. Cê... Eu como ela crua. Você sabe que eu nunca comi essa folha crua? Ela é azedinha. Azedinha, né? É bem gostosa. A flor, então, cara, nem se fale. Isso aí é aquele hibiscus que tem aquele chá? Chá de hibisco. Chá de hibisco é isso aí, exatamente, né? Exatamente, essa planta. E aí ela flor, ela abre, né? É uma flor bonita, rubra, né? Fecha. E aí quando ela fecha, ela fica macia. E eu gosto de comer essa flor murcha, né? Mais macia. É isso aí que o japonês faz conserva? Eu acho que sim. É? É, sim. Eu não tenho certeza, mas... O pessoal vai falar aí nos comentários. Legal. Aqui é uma mini floresta mini também. Mini florestinha. Isso aqui é um tipo de vassoura? Isso aí é guanchuma. Vassoura guanchuma, né? Que é para limpar fogão a lenha. Isso, é. A guanchuma, ela é interessante dentro do sistema, que indica compactação do solo. Isso. A raiz dela é bem forte, cara. Se for tentar tirar a guanchuma, dá um trabalhão. Então ela dentro desse sistema fala assim, ó, esse solo tá extremamente compactado. E ela vai descompactando, né? Exato. A função dela é avisar e fazer, né? E fazer o trabalho ao mesmo tempo. É porque só avisar e não fazer nada... Tem um feijão aqui, esse feijão é daqueles de... Preto. De... Feijão preto de corda. Ah, de corda? Ah, legal. Já tá com Eu tirei com base aí? Aqui, ó. Ah, ele que tá com essa sementinha, que tá com essa florzinha roxinha, essa bonita. Daqui. Linda, né, essa flor aqui. É preto de corda? É, então. Cara, eu acho que eu nunca vi preto de corda. Já vi vermelho, escuro, roxo, né? Eu também não, cara. Eu ganhei essa semente, sei. Lá de Ubatuba. Coisa que a gente vai descobrindo, né, cara? De novo, cara. Troca de semente. É. Tá vendo? Ele é bem... Feijão de corda preto, cara. E aí um amigo, cara, o João, lá do sertão comeu? De Baturi. Não. Não? É a primeira vez que eu tô colhendo. É.
A primeira vez que eu pensei que era aquele feijão de corda comum, né? É. O verde ou aquele mais vermelho, avermelhado. Aí quando eu tirei, eu falei, nossa, cara, é preto. Preto. E aí eu tô guardando para plantar mais. Sim. Porque aí eu consigo fazer uma roça, né, de feijão. Posso levar essas duas sementinhas aí? Pô, te dou esse aqui. Opa, legal, já vou plantar esse aqui. Adoro essas novidades. Tem mais uma outra que eu tinha visto aqui atrás. Será que eu vi direitinho? Que é? Não, não me lembro o que que era. Não, aquilo lá é erva doce ou é. É o funcho, né? É o funcho. É. É mais conhecido como erva doce. É. É que tem o funcho de cabeça e o funcho sem ser de cabeça. Esse é de cabeça Esse ou não? não, esse é o normal, né? De É cabeça é o. aquele que a gente come a parte branca, né? Exato. Marcelo, Oi. tem um monte de punk mais que eu sei por aí, que eu tô olhando até pra essa amoreira aí. Come-se a folha da amoreira, come-se a folha de hibisco, né? Come-se tudo. Come-se. Come-se. Tem um blog da Deneide Rigo, né? É ótimo também. Come-se. É muito bom. Ah, olha que legal que você. Isso aqui é o dente de leão. Ah, é dente de leão. Olha só. Esse é o dente de leão europeu. Que dá pra comer também, né? Sim, super alimento. Super o quê? Ah, alimento. Alimento. Ah, pensei que super amarguento. Não, é um pouco. É um pouco Mas amargo, não né? é super amargo. É super alimento, né? Mas esse aí você também plantou aí? Não. Não. Isso era do terreno, né? Era do terreno. Isso. Aqui tinha muito dente de leão. E depois foi espalhando, espalhando, espalhando. Então hoje o sistema aqui ele está sendo equilibrado, né? Então a gente tem aí um monte de pernilongo. Por quê? Porque tá um acúmulo maior de umidade. Aqui não era nada úmido, né? Então hoje a gente tem uma horta Mas lá. é porque choveu também, né? É, Muito. mas acumula. Se fosse um lugar aberto, né? Tá Ah, vendo esse vento constante que bate? Isso leva umidade. sim. Então hoje o sistema ele está acumulando mais umidade. Então, se você for ali embaixo, cara, tá muito úmido. Por quê? Porque as árvores, elas melhoraram. Ele lembra que eu falei de chuva, a árvore chama chuva? Porque por capilaridade, as raízes pegam a água que estão lá no fundo e vão trazendo para a superfície. Então a superfície fica mais úmida. E aí, consequentemente, tem mais evaporação, Evaporação evapotranspiração das favorece. plantas, acumula água na atmosfera, fica tão pesado que o vento não consegue empurrar e derruba. Que É assim que legal. funciona o sistema. E aqui tá se equilibrando. Então a gente tem. Antes não tinha muito verde. Então agora a gente está criando essa massa verde para poder diminuir a temperatura, ter mais umidade. Com certeza os pernilongos vão aumentar, mas também vão trazer outros predadores de pernilongo, né? Umas aranhas que dão aí as teias, sapo, Você lagartixa. tem essa esperança aqui no meio da cidade Eu que vai tenho, claro acontecer que isso? não, vai Que vai acontecer. atrair os predadores? Quando, eu não sei, mas vai acontecer. O papel é que nem na compostagem, é criar condições para que o ecossistema se equilibre. Porque a natureza é inteligente. É. Ela consegue equilibrar. Tudo tende ao equilíbrio na natureza. Nada puxa pro, ah, vou pro extremo pra cá, pro extremo pra lá. Não. A natureza, ela tende ao equilíbrio. E aqui ela vai se equilibrar. Qual é o nosso papel? Ajudar, né? Estar no meio sem impactar tanto. Impacto a gente vai sempre fazer. Isso é inevitável. Mas reduzir ao máximo. O máximo é entender as relações, né, na natureza. Eu tô aqui para servir, né? Então eu consigo fazer todos os processos, entender os processos, mesmo que seja intuitivo. Não precisa ser técnico, né? Marcelo, eu lembrei, era essa planta que eu passei batido aqui, ó. Essa aqui. Arnica. Então, o Arnica do pes... mato, que eles chamam. Porque isso aqui tem um cheiro de bala, né? Essa Sim, folha assim, sim. você... a massa. É, chama O de pessoal arnica. da roça usa como arnica mesmo, que É. é a arnica europeia, né? Sim. E eles dizem que funciona para batidas, para reumatismo, dores. Eu Sim. nunca tive que usar porque eu não tenho esses problemas. Eu uso a outra arnica, né? Que parece umas folhinhas todas repicadas, né? Uma flor amarela. Sim. É bem legal. Que Essa também eu não é já a usei. arnica oficial, né? Não. É uma É outra. uma outra. Aquela é considerada até praga, né? Em alguns lugares. Sim. Porque cresce muito. Essa daqui eu já usei, mas não sei se dizer assim se Se funciona ou não. funcionou ou não. Mas minha avó, né, usava bastante O pessoal isso. da roça conhece bastante essa aí Bastante. como Arnica uma do. planta Eu boa. chamo de arnica do mato porque como eu conheci, né? Mas eu não sei exatamente o nome científico dela. Precisava até. É muita Pesquisar. coisa para estudar, cara. Que bom, né? É que bom. Quando mais eu estudo, mais eu sei que eu preciso estudar. E aí, Aparece mais coisa. muito mais, muito mais. Mais Então. possibilidades, mais variedades. É infinito. Que legal. Ô Marcelo, Oi. então, eu queria dar os parabéns para vocês pelo trabalho. Eu estou muito grato de poder estar divulgando isso e espero, né? Eu também sou um otimista como você,
que outras pessoas vão se motivar a partir das suas iniciativas aqui. Bom, eu que agradeço, Chico, e queria deixar uma mensagem para a galera, né, dizendo que para a gente, pequenas ações, elas têm impactos muito grandes, né, no planeta Terra. Tem. Então começa, cara, mesmo que seja, ah, poxa, vou separar meu lixo, vou fazer minha horta, não importa. Faça, porque essas pequenas ações, elas têm impactos globais. Então, haja local, pense global, né, aquela frase máxima. Então, bom, eu incentivo a vocês que estão assistindo o vídeo para que façam. Às vezes está dentro de você e você quer fazer, faz, cara. Porque só tem a ganhar. Se você sentiu, né? Vai e faz, bota em prática. Faz. Né? É bom, cara. Se é uma coisa boa, a gente precisa de mais gente boa no mundo, né? É isso aí. Sei que tem, um monte. Só que a gente está ali, né, desconectado, às vezes, né, pensando se faz ou não faz. Vamos fazer, a gente precisa fazer. Legal. Valeu, Chico. Isso aí, brigadão, Marcelo. Até mais.